menos de 2 semanas para o Dia das Mães, o comércio ainda registra baixa nas vendas. Mas os lojistas estão confiantes em um crescimento de pelo menos 5% em comparação ao ano passado. Comprar o presente da mãe não é uma tarefa fácil, ainda mais quando se tem mais de uma. Não é mesmo, Alice? Eu tava dando uma pleiteada por aqui, né, porque minha mãe é meio exigente. Ela, pior que eu tenho duas, aí tem que ter como presente para as duas. Uma já tem, acabei de encomendar, e a outra ainda tô dando uma olhada para ver o que ela vai querer. Para os lojistas, a expectativa é de crescimento de 5% nas vendas do Dia das Mães, em comparação ao mesmo período do ano passado. A gente acredita num crescimento, né, independente do que se apresentou no primeiro trimestre, né, porque realmente tinha o cenário político, tinha muitas mudanças, mas eu creio que isso já está ficando para trás e o ano realmente começou, né, depois do carnaval um pouquinho mais tarde. Então, assim, tudo isso vem trazendo, né, expectativas positivas com relação a mães. Em contrapartida, a Federação do Comércio de Bens, Serviços e Turismo do Amazonas diz que, mesmo com o otimismo dos lojistas, o crescimento não deve ultrapassar 1% por causa do cenário atual no mercado. O consumidor está meio retraído, não é? E isso se reflete nas vendas do comércio. Quer dizer, há uma perspectiva de que a recuperação do nível de empregos vai demorar bastante. Faltando menos de 2 semanas para o Dia das Mães, as vendas ainda estão abaixo do esperado. Mas os lojistas continuam otimistas e apostam nas promoções para melhorar o cenário do comércio. Tem loja que mantiveram os preços para ter uma expectativa, que é a nossa segunda melhor data, só perde para o Natal. Os shoppings também estão apostando nas ações de marketing para atrair clientes. A gente oferece opções gratuitas para o cliente aqui de Manaus, onde ele pode ter um ambiente seguro, climatizado e ter cada vez mais experiências inesquecíveis. Com tantas promoções, difícil vai ser a mamãe ficar sem presente. O Boi Bumbá Garantido já está preparado para realizar a tradicional alvorada do boi, que passa por vários bairros lá de Parintins até a Praça da Catedral. Quem passa pela Avenida Lindolfo Monteverde já observa a ornamentação montada para esperar a passagem da Alvorada do Garantido. Uma tradição que começou com o fundador do boi, que leva o mesmo nome da avenida. A previsão é de que às 6 horas da manhã, a Alvorada chegue aqui na Praça da Catedral, no centro da cidade de Parintins. Na década de 70, a Alvorada voltava para o curralzinho da Baixa. A Alvorada do Boi é preparada com carinho pela diretoria, sócios e torcedores. Milhares de pessoas acompanham a festa cantando e dançando no ritmo do dois para lá e dois para cá. Da festa para o esporte, o Amazonas é o primeiro estado do país a organizar o futebol solidário voltado para imigrantes venezuelanos. Hoje a Arena da Amazônia recebe o Lendas do Flamengo e Amigos do Iranduba. E olha, além da solidariedade do futebol, também tem samba em campo, não é mesmo? Valdir Adriano, muito boa noite para você. Boa noite, Mariana. Boa noite a todos que acompanham o Jornal em Tempo. Pois é, aqui na Arena da Amazônia vai ser uma noite de muito futebol. Em campo, nesse momento, as meninas do Iranduba Futebol Clube, do Hulk da Amazônia, estão enfrentando aqui a equipe do São Francisco da Bahia. E esse não é o único jogo que vai ser realizado aqui na Arena da Amazônia. Daqui a pouco, a partir das 8h30 da noite, os amigos aí do Iranduba também e também as lendas do Flamengo vão se enfrentar aqui mesmo, nesse mesmo estádio. A expectativa de público é muito grande para cá e até agora aí a gente vê o jogo que está no primeiro tempo aí, quase no finalzinho do primeiro tempo, continua no 0-0. A gente espera aí que as meninas do Iranduba conquistem aí essa vaga para permanecer no Brasileirão. E daqui a pouco começa esse jogo aí. Todos os dois jogos são válidos, são solidários. Ainda dá tempo de você vir para cá e trazer também o seu quilo de alimento não perecível para fazer parte aí dessa competição bonita, essa ação solidária que também junta o futebol amazonense com o futebol carioca. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Valdir. Tô torcendo pelo Hulk. O Jornal em Tempo termina aqui. Uma ótima noite para você, véspera de feriado. E amanhã a gente se vê, hein? Até lá.